Olá pessoal! Hoje vou mostrar como usar a lareira nas cabanas Sky, Stone e Garden. Primeiro, localize a chave acima da porta e direcione a chave para o mais para iniciar. Abra a porta com cuidado, coloque a lenha dentro, umedeça a lenha com álcool em gel para ajudar a acender e use o acendedor que a gente deixa disponível nas cabanas. Depois de acender, feche a porta e puxe a gavetinha embaixo, deixando a gaveta um pouquinho aberta para a entrada de ar. O fogo vai ganhar força. Aí quando estiver bem aceso, abra de novo e coloque mais algumas lenhas. Feche a porta e a gaveta completamente dessa vez. Para regular a quantidade de calor, é só girar a chave para a mais aumenta, menos para diminuir a intensidade do calor. Entenderam? Então é isso. Curtam a lareira e não esqueçam de marcar a gente nas redes sociais.